Olá, sejam bem-vindos ao canal, meu nome é Marby e hoje eu vou mostrar pra vocês duas coisas que eu comprei no AliExpress que vão dar um up aí na aparência do meu setup. Quero deixar claro desde já, pessoal, que eu não sou nenhum especialista no assunto, eu sou apenas um consumidor que está compartilhando com vocês aí as minhas experiências, das minhas pesquisas e dos produtos que eu comprei. Se eu tiver dito algo errado, algo que você discorde, algo que você gostaria de acrescentar, por favor, se sinta confortável para fazer um comentário e me corrigir se for o caso, tá bom? Dito isso, vamos lá. Como vocês devem ter visto no último vídeo, eu comprei um teclado da Apple Maker, o TH66, que é um teclado 65% que vem com teclas aí no perfil MDA. Por conta disso eu decidi comprar duas coisas. A primeira coisa que eu decidi comprar foi um cabo coil, né? Esse cabo ele é um cabo sleeved com uma aparência bem bacana. Ele é completamente personalizável nessa loja que eu comprei. Já digo desde já que eu vou deixar um link na descrição. Você comprando por esse link você ajuda o canal também, tá? Esse cabo eu decidi comprar ele na cor interna na cor branca e no cabo sleeved externo na cor preta. E os detalhes aí das entradas do tipo C e também o cabo Aviator eu decidi comprar na cor preta. Fiquei surpreso com a qualidade desse cabo. Eu não estava esperando, eu vi alguns vídeos aí na internet de pessoas que compraram o cabo coil no AliExpress e não veio com uma qualidade bacana, mas esse realmente me surpreendeu. Ele custou apenas R$ 150 e eu não fui taxado, tá? Moro em São Paulo, capital. Ele veio muito bem embalado, veio muito bem protegido e realmente a sensação ao pegar nele é realmente uma sensação muito premium. O cabo realmente não veio com nenhum detalhe, realmente veio como prometido. E aí a conexão dele, ele é uma conexão Aviator. Isso quer dizer o quê? Que ele pode ser dividido em duas partes, ele não é um cabo único. Isso facilita aí até para você fazer o cable management e também até mesmo caso você queira fazer uma alteração aí de uma das partes do cabo no futuro. É muito fácil de fazer essa conexão, basta você conectar as partes e rosquear. Como vocês podem ver, a tinta dessa parte, a pintura, né, nessa parte, veio bem bacana, não veio com nenhum problema, não veio riscado, não veio com nenhum detalhe. O cabo também não veio com nenhum rasgo na parte interna e também na parte externa, tudo veio conforme. E aí o diferente desse meu cabo é que como a minha placa-mãe, ela tem uma entrada USB tipo C, eu decidi aproveitar ela. Então, a entrada pro teclado é tipo C e também para conectar no PC também é tipo C. Agora eu vou mostrar pra vocês o segundo item que eu comprei. Eu decidi fazer uma pequena customização nas keycaps. Quem entende ou já até mesmo pesquisou um pouco aí sobre teclados customizados, já viu que o preço das keycaps chegam até em algumas vezes ultrapassar o valor do teclado total. E ao pesquisar no AliExpress eu vi que tinham muitos conjuntos de keycaps, só que eles custavam mais de R$ 200. E aí eu não tinha esse valor pra comprar e eu achei um vendedor que vendia apenas algumas keycaps. Eu vi as keycaps e eu achei que combinaria com o que eu queria pro meu setup. E também, claro, combinaria também com o teclado. Eu comprei 4 keycaps no PBT, né? São teclas Cherry em perfil OAM. E a primeira dica que eu dou pra você é: se você for comprar apenas algumas keycaps, sugiro que você primeiramente veja qual é o perfil das teclas que o seu teclado tem e se essas teclas que você está comprando tem aí esse perfil. Como vocês já devem imaginar, eu comprei no perfil errado. O perfil da minha tecla, da tecla do meu teclado é em MDA e o perfil dessas teclas que eu comprei é em perfil OAM. De toda forma eu decidi seguir, né, pra ver como vai ficar, porque eu gostei muito da qualidade, da impressão dessas teclas, achei bem bonitas. Essas saíram pra mim por R$ 40. Eu basicamente paguei R$ 10 em cada, mas eu acho que vale a pena porque combinaria aí com o knob aí do meu teclado e também com as outras teclas. Eles mandaram aí um removedor de keycap que ajuda muito, né? E é super fácil de você fazer essa alteração. Eu vou mostrar pra vocês aí como é que funciona. Pra fazer a instalação é super fácil, basta você usar o removedor de keycap e encaixar aí as novas keycaps no lugar. Elas são um perfil de encaixe, pelo que eu pesquisei, é universal, então é super tranquilo. O que influencia mesmo em relação ao perfil seria aí a altura e a disposição das teclas.
Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. E se você chegou tão longe, não deixe de dar o seu like e de se inscrever no canal. Isso vai me ajudar muito. E claro, se você tiver alguma sugestão, por favor, deixe um comentário. Bom, galera, não vou mentir pra vocês, gostei bastante do resultado, eu acho que deu uma diferença, assim, muito bacana. Eu não gostava mesmo das teclas amarelas no meu teclado, e essas teclas ficaram bem mais alinhadas com as cores que eu tenho no meu setup. Eu sei que tá destacando um pouco pro cabo do mouse, mas eu já estou trocando de mouse, eu comprei um mouse sem fio, e em breve vai chegar e eu vou mostrar pra vocês também. Bom, se você gostou desse vídeo, dê um like, se inscreva no canal, e se você tiver qualquer dúvida, não deixe de fazer um comentário e perguntar. Eu geralmente respondo 100% dos comentários, tá bom? Até a próxima!